Cadeu sua prima? Deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudo. Porque sua amiga deu, sua prima? Deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudo. Sua prima deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudo. Porque sua amiga deu, sua prima? Deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudo. Porque sua amiga deu.